linha de meio campo que tem o time africano. Aí o lançamento feito para a entrada da área, eles vão chegando com perigo, o jogo ficou perigoso! Gol do Mazembe! O jogo ficou perigoso, o Inter deixou, e aí a dancinha outra vez do Kidiaba. O gol marcado por quem? Cabango, dizia desde o início, cuidado com ele. Dominou, deram espaço, ele olhou, bateu bonito. Tirou o Renan da jogada, olha só. Eles vieram, o Falcão, eles vieram com outra postura. Olha como ele, a liberdade que ele tem para dominar, para dar um tapa na bola e para botá-la no canto. Se o jogo já tomava ares dramáticos, fica mais dramático ainda. Olha só, o Bolívar foi para um lado, o Índio ficou do outro. E no meio dos dois ele trabalhou. O que, que o goleiro vai fazer? Olha o perigo aí, ó. Calho Tuca. Já deram espaço, já bateu pro gol! Gol! Calho Tuca! Número 15, a dancinha do Kidiaba. E com isso parece ter jogado a pá de cal, como se diz na gíria. 5 minutos para o final, 2 a 0 para o Mazembe em cima do Internacional. Deram um espaço para o Cabango fazer um gol e agora deram espaço para o Calho Tuca fazer outro. E eu vou dizer uma coisa, o Falcão entende de futebol e de futebol. E quando ele recebeu a bola, o Falcão cutucou meu braço e apontou. Era um só na marcação. Contra o Guinha Azul. Olha como o Guinha Azul ficou torto. Ele não conseguiu entender onde é que o jogador liga. Claro que o primeiro gol mudou toda a história desse jogo, porque o pessoal não teve serenidade para buscar. É melhor construir situações.